Capítulo 15. A fidelidade de Deus. Bom é render graças a Ti e cantar louvores ao Teu nome, ó Altíssimo, para lembrar Tua bondade amorosa pela manhã e Tua fidelidade à noite. Assim como Teu Filho, enquanto esteve na terra, foi leal a Ti, Seu Pai Celestial, Ele nos céus agora é fiel a nós, Seus irmãos terrenos. E sabendo disto, prosseguimos em confiante esperança por todos os anos e séculos ainda por vir. Amém. Como já ressaltamos, os atributos de Deus não são características isoladas de seu caráter, mas sim facetas de seu ser indivisível. Não são coisas por si próprias, são antes conceitos que usamos para pensar em Deus, aspectos de um todo perfeito, nomes dados às poucas coisas que sabemos a respeito da deidade. Para possuir um entendimento correto dos atributos, é necessário que vejamos todos eles como uma coisa só. Podemos pensar sobre eles separadamente, mas eles não podem ser separados. Todos os atributos associados a Deus não podem ser diferentes na realidade, por causa da perfeita simplicidade divina, embora utilizemos diferentes palavras sobre Deus, diz Nicolau de Cusa. Portanto, embora atribuamos a Deus visão, audição, paladar, olfato, tato, senso, razão, intelecto e assim por diante, conforme o significado individual de cada palavra, nele a visão não difere da audição, ou paladar, ou olfato, ou tato, ou sentimento, ou compreensão. É por isto que se diz que a teologia se estabelece em círculos, pois qualquer de seus atributos é reafirmado por algum outro. Ao estudar qualquer dos atributos, a unicidade essencial de todos eles se faz aparente. Vemos, por exemplo, que se Deus é autoexistente, Ele deve ser também autossuficiente, e se Ele tem poder, sendo infinito, deve possuir todo o poder. Se possui conhecimento, sua infinitude nos assegura que Ele possui todo o conhecimento. Igualmente, sua imutabilidade pressupõe fidelidade. Se ele é imutável, segue-se que não pode ser infiel, pois isto exigiria que ele mudasse. Qualquer falha no caráter divino provocaria sua imperfeição, e sendo Deus perfeito, segue-se que isto é impossível. É desta forma que cada atributo explica os demais, e prova que cada um deles não passa de relances que percebemos da perfeita deidade. Todos os atos de Deus são coerentes com todos os seus atributos. Nenhum atributo contradiz algum outro, mas se harmonizam e se entrelaçam no infinito abismo da deidade. Tudo o que Deus faz está de acordo com o que Deus é. O ser e o fazer são nele a mesma coisa. A imagem tão familiar de um Deus dividido entre a justiça e a misericórdia é completamente falsa. Até mesmo imaginar Deus favorecendo um ou outro de seus atributos equivale a pensar em um Deus inseguro de si, frustrado e instável emocionalmente, o que obviamente significaria que não estamos pensando no Deus verdadeiro, mas em um reflexo mental fraco e fora de foco. Deus, sendo quem Ele é, não pode deixar de ser o que é, e sendo o que é, não pode agir em desacordo com sua natureza. Ele é ao mesmo tempo fiel e imutável. Portanto, todas as suas palavras e atos devem ser e permanecer fiéis. Homens se tornam infiéis por desejo, medo, fraqueza, perda de interesse ou devido a uma fonte de influência externa. É claro que nenhuma destas forças afeta Deus.
Ele próprio é a razão de tudo o que ele é e faz. Ele não pode ser coagido por forças externas, mas somente fala e age dentro de si próprio, por sua soberana vontade, conforme lhe apraz. Creio ser possível demonstrar que quase todas as heresias que se manifestaram na Igreja através dos anos partiram de crenças falsas a respeito de Deus ou de ênfases em fatos verdadeiros levados ao extremo, a ponto de obscurecer outros fatos igualmente verdadeiros. Amplificar algum atributo à custa de outro é um caminho certo para os pântanos sombrios da teologia. Entretanto, somos constantemente tentados a fazer exatamente isto. Por exemplo, a Bíblia ensina que Deus é amor. Alguns interpretaram isso de forma a praticamente negar que ele seja justo, algo igualmente ensinado na Palavra de Deus. Outros levam a doutrina bíblica da bondade de Deus a um extremo que passa a negar a sua santidade, ou ainda fazem com que sua compaixão cancele sua verdade. Ainda há quem entenda a soberania de Deus de uma maneira que destrói ou minimiza sua bondade e o seu amor. Só é possível enxergar corretamente a verdade se ousarmos crer em tudo que Deus diz a seu próprio respeito. O homem assume sério risco ao tentar editar a autorrevelação de Deus para eliminar aquilo que ele, em sua ignorância, considera reprovável. Uma cegueira parcial certamente recairá sobre qualquer um de nós que seja presunçoso o suficiente para tentar algo assim, sem contar que se trata de algo completamente desnecessário. Não precisamos temer que a verdade se mostre tal como foi escrita. Não existe conflito entre os atributos. Deus é um ser unitário. Ele não se divide para exercer um dos seus atributos em determinada ocasião, enquanto os demais permanecem inativos. Tudo o que Deus é se coaduna com tudo o que faz. A justiça deve estar presente na misericórdia e o amor no julgamento. O mesmo se aplica a todos os outros atributos divinos. A fidelidade de Deus é um cânone da teologia sólida, mas para aquele que crê, faz-se muito mais do que isso. Ela perpassa os processos do entendimento e prossegue até se transformar em um alimento nutritivo para a alma, pois as Escrituras não somente ensinam a verdade, mas também mostram sua aplicação à humanidade. Os autores inspirados eram homens como nós, inseridos na vida. Aquilo que aprenderam de Deus tornou-se para eles uma espada, um escudo e um martelo. Passou a ser a motivação de sua vida, sua esperança e confiante expectativa. A partir dos fatos objetivos da teologia, o coração de cada um tirou tantas conclusões jubilosas e aplicações pessoais. O livro de Salmos ressoa com ações de graças pela fidelidade de Deus. O Novo Testamento retorna a esse tema e celebra a lealdade de Deus Pai e de seu Filho Jesus Cristo, que testemunhou perante Pilatos. E no Apocalipse, Cristo é retratado sobre um cavalo branco indo para o seu triunfo, e seus nomes são Fiel e Verdadeiro. A música cristã também celebra os atributos de Deus, dentre eles a fidelidade divina. O melhor de nosso inário toma os atributos como fonte da qual fluem alegres melodias. Ainda existem inários antigos nos quais os hinos não possuem nomes. Uma linha em itálico no início de cada um indica o seu tema, e o coração adorador não pode evitar alegrar-se com o que se encontra ali. Celebração das gloriosas perfeições de Deus. Sabedoria, majestade e bondade, onisciência, onipotência e imutabilidade, glória, misericórdia e graça.
Estes são apenas alguns exemplos pinçados de um inário publicado em 1849, mas qualquer pessoa familiarizada com o inário cristão sabe que as correntes da música cristã remontam aos primórdios da existência da Igreja. Desde o princípio, a fé na perfeição de Deus tem trazido doce segurança aos homens de fé e ensinado as eras a cantar. Sobre a fidelidade de Deus está alicerçada toda a nossa esperança de um futuro abençoado. É em consequência da fidelidade divina que suas alianças permanecem e suas promessas serão cumpridas. É unicamente por termos completa certeza da fidelidade do Altíssimo que vivemos em paz e esperamos com segurança a vida vindoura. Qualquer coração pode construir sua própria aplicação dessa verdade, tirando dela as conclusões sugeridas e trazidas à baila por suas próprias necessidades. O que sofre tentação, o ansioso, o temeroso, o desencorajado, todos podem encontrar nova esperança e alegria no conhecimento de que nosso Pai Celestial é fiel. Ele sempre será fiel à sua palavra. Os sofredores, filhos da aliança, podem estar seguros de que Deus jamais tirará deles sua amorosa bondade, nem permitirá que sua fidelidade falhe. Abre aspas. Feliz é o homem cuja esperança está no Deus de Israel. Ele fez os céus e a terra e os mares e tudo o que eles contêm. Sua verdade permanece para sempre. Ele salva o oprimido, alimenta o pobre, e ninguém confiará em suas promessas em vão. Fecha aspas. Isaac Watts.